Amigos do meu canal no YouTube, se você considerar um sisteminha como esse aqui e utilizar a notação de matrizes, você pode reescrevê-lo da seguinte maneira. Dessa forma fica evidenciada a matriz aqui dos coeficientes. Essa matriz é muito importante, pois caso o determinante associado a ela seja diferente de zero, então o sistema será possível e determinado. Então, quando o determinante da matriz dos coeficientes é diferente de zero, o sistema é possível e determinado. Nesse caso, você pode encontrar o valor das incógnitas x e y utilizando o valor do determinante da matriz dos coeficientes da seguinte maneira. X será uma fração desse tipo aqui. No denominador, vai aparecer justamente o determinante da matriz dos coeficientes. E no numerador, vai aparecer a mesma coisa. Só que no lugar dessa coluna aqui, que está associada à letrinha X, a gente coloca E e F, os termos independentes. E os outros a gente repete. Então, E e F na coluninha aqui do X. E se a gente quiser encontrar o valor do Y, a gente trabalha de forma semelhante. É uma fração. No denominador aparece o determinante da matriz dos coeficientes. E no numerador, o determinante de uma matriz quase igual a essa. A única diferença é que a gente vai trocar a coluna aqui referente ao Y pelas letrinhas E e F, que são os termos independentes. Então, a gente vai ter A, C, E e F. Então, quando o determinante da matriz dos coeficientes é diferente de zero, o sistema é possível determinado e a gente pode encontrar o valor das incógnitas dessa forma. É claro que eu estou exemplificando aqui para o caso de um sistema 2x2, né? Duas equações e duas incógnitas. Mas isso também pode ser generalizado para um sistema com n equações e n incógnitas. Se o determinante da matriz dos coeficientes for igual a zero, o que, que vai acontecer? Se o determinante da matriz dos coeficientes for igual a zero, duas situações podem ocorrer. O sistema pode ser possível, porém indeterminado, ou o sistema pode ser simplesmente impossível. Aí você me pergunta, professor, quando é que ele vai ser possível e indeterminado e quando é que ele vai ser impossível? Você vai ter que fazer o escalonamento do sistema para poder descobrir quando é que ele vai ser impossível ou possível e indeterminado. Um exemplo muito interessante é quando nós temos um sistema homogêneo. Um sistema homogêneo é aquele formado de tal maneira que os termos independentes são todos iguais a zero. O sistema homogêneo é sempre possível, pois ele sempre admite a solução nula. Como assim? Se você trocar x e y por zero em cada uma das equações, você vai ver que todas elas se verificam, pois zero igual a zero. É claro que isso tudo pode ser generalizado para sistemas lineares maiores. Já que o sistema homogêneo é sempre possível, ou seja, ele admite a solução trivial na qual todas as incógnitas são iguais a zero, se o determinante da matriz dos seus coeficientes for nulo, então esse sistema será automaticamente possível e indeterminado. Se ele for diferente de zero, o determinante da matriz dos coeficientes for diferente de zero, o sistema será possível e determinado. No caso, ele só terá a solução nula. Professor, dá um exemplo de um sistema impossível. Beleza, vamos lá. Vamos fazer um sistema assim. X mais Y igual a 1. 2X mais 2Y igual a 3. Esse sistema eu ainda nem resolvi, mas já sei que ele é impossível. Pois se x mais y é 1, a gente espera que 2x mais 2y seja o dobro disso, ou seja, 2. Como eu falei aqui a 3, então esse sistema aqui é um sistema impossível. Mais uma vez, eu gostaria de repetir o seguinte. No caso do sistema ser homogêneo, ele sempre admite a solução trivial, que é a solução na qual todas as incógnitas são iguais a zero. Então, nesse tipo de sistema, se o determinante da matriz dos coeficientes for nulo, então o sistema será possível e indeterminado. Porque nunca ele vai ser impossível, ele admite pelo menos a solução trivial. No caso do determinante da matriz dos seus coeficientes ser diferente de zero, o sistema será possível e determinado. Ou seja, só terá a solução trivial. Galera, eu gravei esse vídeo aqui porque eu vou utilizar algumas das ideias que eu apresentei para resolver a nona questão do ITA 2014, Prova de Matemática, Parte Objetiva. Se você apoia esse projeto, eu peço que você clique em gostei, adicione esse vídeo aos seus favoritos e deixe um comentário aí para incentivar a produção de novos vídeos. A gente fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau!